Um grande abraço a você que marca a presença na Corinthians TV. Estamos chegando! Imagens ao vivo do estádio Alfredo Schurig, a Fazendinha de tanta história. A Corinthians TV apresenta a partir de agora. O Brasileirão Feminino Sub-20, as Brabinhas. As meninas do Coringão em Campo. Daqui a pouquinho é a segunda rodada do Brasileirão Feminino Sub-20, Corinthians e Atlético Mineiro. É este o jogo que você acompanha em instantes, a bola rola a partir das duas horas, no horário de Brasília. O Corinthians que na sua estreia perdeu, né, para o São Paulo por 5 a 0. Lembrando que o Corinthians utiliza aí muitas garotas do sub-17 e garotas que foram recém-promovidas ao sub-20, no início da trajetória no sub-20, né? Meninas de 18 anos, 19 anos. Então o time muito jovem do Corinthians, então é natural que você tenha essa oscilação. Já o Atlético Mineiro estreou com vitória por 1 a 0 diante do Kinderman. Portanto, o Corinthians vem aí atrás da sua primeira vitória na competição. Para você entender como é que funciona esse Brasileirão, é o seguinte: são quatro grupos, quatro grupos com cinco equipes em cada grupo. Portanto, grupos A, B C e D. O Corinthians está no grupo A tem em sua companhia o Santos, o Kinderman, o Grêmio e o América Mineiro. Portanto grupo A, Corinthians Santos, Kinderman Grêmio e América Mineiro. Grupo B, São Paulo, Ferroviária, Atlético Mineiro, adversário do Corinthians hoje aqui, Red Bull Bragantino e internacional. no grupo C, Flamengo Fluminense, Fortaleza, Cuiabá e JC Futebol Clube. Por último, no grupo D, Botafogo, Minas Brasília, Esporte, Cefama e UDA. Portanto, são quatro grupos com cinco equipes em cada grupo. Como é o regulamento? Grupo A enfrenta o grupo B e o grupo C enfrenta o grupo D. Jogos de turno e retorno. Aí, as duas primeiras Equipes melhores classificadas em cada grupo avançam para as quartas de final. Portanto, o Corinthians vai enfrentar o Atlético Mineiro. O Corinthians não tem nenhum ponto, né? Perdeu na primeira partida. O Grêmio já fez duas partidas. E o Grêmio tem seis pontos. Duas vitórias em dois jogos a equipe do Grêmio. O Coringão vem aí agora em busca da sua primeira vitória para tentar fazer os primeiros três pontos e brigar. Por uma vaga nas quartas de final. O adversário o Atlético Mineiro, repito, que ganhou na primeira rodada. A sorte do Coringão é que Santos e Kinderman e América também perderam. Estão no grupo do Corinthians. Então, ninguém pontuou além do Grêmio. Quem sabe agora o Coringão não faz os três pontos, as brabinhas aí. E vamos rumo à classificação. Ao meu lado, para fazer a análise desta partida. O meu amigo, profissional aí, é sensacional, que eu tive a oportunidade de conhecer desde 2015, 2016, quando iniciei a trajetória de narração no futebol feminino, o Vinícius Carrilho. Tudo bem, Vini? Grande Luiz, muito boa tarde para você, para todo mundo ligado na Corinthians TV. Primeiro, um prazer indo para a sétima temporada, aí juntos, trabalhando juntos. E sempre uma honra estar aqui para mostrar o nosso futuro, para mostrar... As, bab... as brabinhas do Sub-20, elas, que são aí a categoria mais perto do adulto, né? Então estão começando a caminhada no ano, começando essa caminhada no brasileiro Sub-20. Não foi bom o primeiro jogo, acabou tomando uma goleada do São Paulo fora de casa, mas como você disse, pro Corinthians a rodada foi muito boa, as rodadas têm sido boas, né? Esse início de segunda rodada também. Foi muito bom. O Corinthians é, não tem pontos, mas a maioria de seus adversários também não tem. É um campeonato onde avançam dois por, por grupo. Então hoje se faz importante, se faz necessária uma vitória diante do Atlético Mineiro para somar aí os três primeiros pontos e o Corinthians começar a brigar de fato aí por uma das duas vagas para a próxima fase do Brasileiro Sub-20. Um jogo bom hoje um tempo mais ameno para jogar aqui na fazendinha, né? Não temos sol, isso é bom. E um time aí do Atlético Mineiro que foi montado para um projeto social, um time que é novo, né? Está jogando junto há pouquíssimo tempo como o Atlético Mineiro, que estreou com Vitória, mas o Corinthians está jogando em casa e tem que fazer um bom resultado hoje. É isso. Você manda o seu recado aqui pelo chat, já estamos ao vivo. Vou dar uma moral para quem nos dá moral. Aproveita e deixa aí o like para dar uma força para nós. Quase 200 aparelhos já conectados de forma simultânea. Vamos lá então, olha só. Dom Mauro tá aqui com a gente. Muito obrigado, Dom Mauro. Username666 também, boa sorte, meninas. Milena Maia também com a gente aqui. Boletim Corinthians também conosco. Enfim, tem muita gente já deixando recado aqui no chat. Vamos então confirmar as equipes, né? Corinthians Atlético Mineiro, vamos com a confirmação. Da... Olha as meninas aí fazendo a festa. As meninas do Corinthians, as Brabinhas fazendo a festa ali, pertinho da hora de entrarem em campo. Vamos lá. Camisa número 12, a goleira Hillary. Número 8, Gabi Tomé. Número 17, a Tolesani. Duda Mineira tem a camisa número 4 e a Gabi Medeiros, joga pelo lado esquerdo, tem a meia dúzia. Meio de campo, a Elô tem a 23, Júlia Brito tem a 5, Marúcia, número 10, a Esther tem a 19. Número 11, Rafa Rodrigues, número 9, Rayane, a Roberta Batista, que comanda as Brabinhas. Repeteco das Brabinhas, goleiro é a 12, Hillary. Gabi Tomé tem a 8, Tolesânia 17, Duda Mineira, 4, Gabi Medeiros, meia dúzia. Elu 23, Júlia Brito 5, Maruci tem a 10, Estera, 19, Rafa Rodrigues 11, Rayane 9. Esse é o Corinthians, as Brabinhas. Do outro lado, o Atlético Mineiro vem com a seguinte formação: número 1 é a Larissa, número 2, Maria Eduarda, número 3, a Camila, número 4, Giovana, número 6 dúzia, Emily. Fernanda tem a 5. Aixa tem a 8. Letícia tem a 7. Dudinha tem a 10. 9, Nayara. Raíssa tem a número 11. Sidney de Lima é o treinador. Repetindo, Atlético. Larissa tem a número 1. Um. 2, Maria Eduarda. 3, Camila. 4, Giovanna. Meia dúzia, Emily. 5, Fernanda. Aixa tem a 8. Letícia 7, Dudinha 10. Nayara tem a 9. Raíssa, a... Raíssa, aliás, tem a número 11. 11. Arbitragem. Quem apita é a Adele Mara Monteiro. Assistente número um, Veridiana Contiliane Bisco. Assistente número dois, Vladimir Nunes da Silva. Quarto árbitro, Guilherme Nunes de Santana. Escaladas as meninas, meu caro Vinícius Carrilho. Arbitragem. Também tá aí no detalhe, as meninas, as brabinhas, Vini! Pois é, como você disse, é um time que mescla muito uma juventude, né? De meninas que são do sub-17 ainda, meninas que estão começando no sub-20 agora, também com meninas que já estão treinando no time profissional, como é o caso da Hillary e da Maruci. Por isso que tem o desfalque da Johnson, que é uma das suas principais jogadoras aí da categoria. Acabou tendo uma contusão no joelho, passou por uma artroscopia. É, está bem, inclusive, né? Fez uma cirurgia de menisco, está bem, mas vai ficar aí um tempinho ainda em recuperação. Mas um time que vai ganhando experiência aí para os próximos anos, vai ganhando experiência é, para as próximas temporadas e talvez aí daqui a alguns anos sejam atletas que estejam prontas e ganhando também um pouco de costas largas para jogar no profissional. A voz aqui da fazendinha é a grande Cris Lima, minha amiga Cris Lima, a voz da Neoquímica Arena também, a voz aqui também na fazendinha. Neste momento a entrada em campo. Corinthians e Atlético Mineiro. <laughs> As meninas do Corinthians, camisetas brancas, calções pretos, meiões brancos. À sua direita, à esquerda, o Atlético Mineiro, camisa em preto e branco, com listras na vertical, calções brancos, meiões pretos. Senhoras e senhores, vamos agora é com a, a, execução nacional, a execução do aqui hino nacional aqui na fazendinha. Fazer. D'hoar an nacional executado aqui na fazendinha. Público marca presença aqui abaixo da nossa cabine de transmissão. Do outro lado lá tá vazio. Vão chegando algumas pessoas, mas aqui abaixo bastante gente para acompanhar essa partida entre Corinthians e Atlético. Mineiro, as vingadoras do Atlético Mineiro contra as brabinhas. Aí no detalhe, as meninas do Coringão. Boa sorte, meninas do Corinthians. Lembrando que aqui é uma transmissão pela Corinthians TV, categoria sub-20 feminina, mas em nenhum momento nós vamos desprestigiar ou menosprezar o Atlético Mineiro. Pelo contrário, a função aqui é incentivar e divulgar, promover o futebol feminino como um todo. Essa é a ideia. Estão aí na ativa, os clubes que fazem com que o futebol feminino cresça, se desenvolva. Então aqui é o seguinte: a gente é Corinthians, mas em nenhum momento nós vamos menosprezar ou desprezar os adversários, não é não, Vini? A gente sempre foi assim, né, Vini? Exatamente, sempre fizemos assim, sempre vamos fazer. Porque, independentemente do jogo, da rivalidade que há, são aí atletas buscando e que vão fazer o futuro do futebol feminino. Então, é importante a gente incentivar os times, incentivar as atletas, e assim será sempre que tiver a transmissão por aqui. Deixa eu dar uma chegada aqui no chat. Felipe Veiga, SCCP Alan, Adrian Silveira, Denis Rocha, o Alex. Lá em Montevidéu, o Willi Fiel Uruguai. Valeu! Teremos o... Libertadores lá, hein? É, pois ano. é. A Laís está com a gente. Eric Grande está falando: é isso aí. É isso aí mesmo, Eric. O nosso perfil é esse. Vamos incentivar as meninas. Aí era um detalhe detalhe: aquele chamado Toss. A árbitra Adelimara Monteiro. Tá por ali, vai fazer o Toss. Corinthians e Atlético. Relembrando, né? O Corinthians perdeu na estreia, o Atlético venceu. Classificam-se dois por cada grupo. Você que está chegando agora, Corinthians está no grupo A, com Santos, Kinderman, Grêmio e América Mineiro. O Atlético está no grupo B, com São Paulo Ferroviária, Red Bull Bragantino e Internacional. Daqui a pouquinho, às três horas, no horário de Brasília, a bola rola em confrontos que interessam e muito para as duas equipes, América Mineiro e São Paulo. E Kinderman e Red Bull Bragantino. É, dois jogos aí que interessam muito ao Corinthians, principalmente porque o Corinthians busca diretamente essa segunda vaga nesse momento, já que o Grêmio abriu seis pontos. Mesmo sendo um campeonato de ida e volta, de turno e retorno, é importante pontuar e é importante estar sempre ali em cima desde as primeiras rodadas. Dá uma chegadinha aqui no chat de novo, a galera tá, pô, tá incentivando. Robson Barretos, o SCCP baiano, Stephanie do Nascimento também, a Alana Caroline, Maria Eduarda, deixa eu ver quem é mais. Laís Henrique Viana, Juninho SCCP, em João Pessoa na Paraíba, Evelyn Silva. Muita gente já mandando o seu recado. Pessoal, deixa o like, deixa o like. Porque o YouTube recomenda a transmissão, hein? Quanto mais likes tivermos, o YouTube ele olha lá e fala: pô, pessoal tá gostando. Deixa o like. Que aí mais gente vai acompanhar. Tudo pronto! A bola vai rolar aqui na fazendinha. A saída pertence às Brabinhas. Corinthians Atlético Mineiro, a árbitra A Adele. Dá uma olhadinha, vê se já bateu duas horas no relógio no horário de Brasília. Antigamente, quando o jogo era à noite, a gente falava, tinha que dar o beijo da novela, né? Agora, duas da tarde, tem as novelas à tarde também. Tem aí, novela à né? tarde também. Vamos é um é tem isso. que esperar o beijo aí. A árbitra tá contando as jogadoras, vê se tá tudo certo. Vai começar o jogo. Corinthians e Atlético Mineiro. Bravinhas contra as Vingadoras. Saída pertence ao Coringão. Continua deixando o like. Compartilha a transmissão. Apita a pita árbitra! Rola a bola aqui na Fazendinha. O Alex pergunta: quem é o narrador? Sou eu, Luiz de Paula. Muito prazer. Ao lado do Vinícius Carrilho nos comentários. O Vinícius, que é uma espécie de ex-Big Brother, né? Ele é ator, modelo, DJ. Repórter, comentarista e assessor de imprensa. Só não mais famoso que Luiz de Paula. <laughs> Até parece. Lateral passe de bola para a equipe do Atlético Mineiro. É uma judiação o número na camisa das meninas do Atlético Mineiro para o narrador, mas vamos lá. Estou batendo a bola por ali a Júlia Brito, acabou se atrapalhando a lateral para a equipe das Vingadoras. Início de partida, 50 segundos de bola rolando. Ali a Maria Eduarda. A proteção da Gabi Medeiros, a bola acaba saindo, é só a reposição de bola para a goleira Hillary das Brabinhas. Gabi Medeiros, que eu conheço desde muito pequena, irmã do Davi, filha do Marcelão. Acompanho desde os 11, 12 aninhos de idade a Gabi. Uma grande jogadora, né? Uma grande jogadora que já jogou, inclusive, na equipe adulta do Corinthians. É uma das atletas que já atuou na equipe adulta. Que vai aí trilhando um bonito caminho aqui dentro do Corinthians. Olha a Duda Mineira. Lançamento na ponta direita. Vai a Esther. Bola foi muito forte pra ela. Só lateral para a equipe das Vingadoras, do Atlético Mineiro. Toma distância. Emily para movimentação. Corta a Esther. Acaba jogando pela lateral. A Esther é aquela jogadora raiz, né? É camiseta pra dentro do calção. É. Eu gosto dessas jogadoras raiz. Mas tá voltando essa moda, hein? Pois é. Bacana. Sai daqui pelo lado direito da equipe do Atlético. O Corinthians já retoma na briga ali. Da Rafa Rodrigues. Ali a Duda Mineira faz o recuo para saída da Hillary. Goleirona do Corinthians com a Tolesani. Zagueira central do Coringão. Telesani que chegou esse ano vinda do Santos, aí uma grande jogadora também, vem para reforçar e integrar esse elenco do Corinthians. n espanhol tá com a gente. Valeu, Alex. falou tava reconhecendo minha voz. Sou eu mesmo. Lateral um passe de bola para a equipe do Atlético. Por aqui a Maria Eduarda. Cara, como é gostoso narrar jogo das meninas, cara, eu me divirto. É o futuro aí. Demais. Gabi Medeiros. Passei da Gabi, lateral mais uma vez para pela equipe do Atlético Mineiro. Sinto um pouco de nervosismo nesse início, né, Vini? Natural, né? Natural, natural. É o segundo jogo do ano, jogando em casa pela primeira vez, precisando do resultado, né? Natural, Você tem um pouquinho de nervosismo, algumas decisões um pouquinho equivocadas, mas daqui a pouco tudo entra no eixo e o Corinthians começa a jogar o futebol, que todo mundo sabe que o Corinthians joga. Vem aí a Maria Eduarda, para o arremesso lateral. Por enquanto a concentração toda aqui pelo lado direito. Duda Mineira cheia rasgando. Completa. Não quer saber de brincadeira. é Esther, dando uma força aqui atrás. Mais uma vez o lateral. Jogo todo concentrado aqui pelo lado direito nesse comecinho. Três minutos de bola rolando. 0 a 0 Vai ganhar escanteio no toque da Rafa Rodrigues. Escanteio aí para o Atlético. A zagueirona na camisa número 4, Giovana. Falou, deixa comigo que eu vou lá. Vai dentro da área. Aí a movimentação da Hillary orientando as suas companheiras. Aí choveu na área do Coringão aí. Lá vem o Atlético. Fiquem ligadas aí, Brabinhas. Perna direita na bola. O levantamento. Olha a chance. Se afasta. Bom trabalho defensivo do Corinthians. Aqui a goleira Larissa. Sai como libera. Passa aqui na direita. Camisa número 10. A Dudinha fez o passe mais atrás. Lançamento ali. O esticão na frente. Sobe a Gabi. Coloca pela linha lateral. Lateral passe de bola para a equipe do Atlético. Luciano Corinthians. Tamo junto, acompanhando aqui a transmissão. Olha, o uniforme do Atlético complica pro narrador e pro comentarista, hein? Por baixo Rafa Rodrigues. A tentativa ali da raíça. Se a gente errar aqui o nome das meninas do Atlético Mineiro, nos perdoe porque a numeração tá complicada. Número vermelho ali. Na camisa listrada. Na camisa listrada, né? listrada e preto e branco, olha. Quem que vem para cobrança aqui é a Aisha. Vai jogar lá dentro, hein? Olha o levantamento! Afasta mais uma vida, sobra de bola! Pegou mal, é só tiro de meta! Felipe Ferreira! Tamo junto, obrigado Felipe! Vamos chegar na transmissão, deixa eu ver o número de likes aqui! Pessoal dando essa moral para nós! Deixando o like! Olha a bola esticada na ponta direita para o Coringão. Sistema defensivo da equipe do Atlético indo bem ali com a Camila. Quase mil aparelhos conectados de forma simultânea. 500 likes já, muito obrigado. Quem não deixou o like, aproveita para deixar agora. Vamos equilibrar isso aí. Quase mil aparelhos conectados acompanhando o Corinthians Atlético Mineiro no Sub-20. Valeu, muito obrigado, pessoal. Agora é o Corinthians que ataca. Bola na área. Quer saber de brincadeira? Chegou rasgando a Giovana. A Tolesane no bate-rebate está sai jogando a equipe do Atlético. Vem a Aisha. Vai passar a Maria Eduarda aqui na direita. Não foi para ela. Se pressionar, complica. Pressiona o Corinthians. Brigou a Elô pelo meio. Gabi Medeiros. Só na bola, segunda arbitragem. Lateral para o Corinthians. Sete minutos quase de bola rolando 0 a 0. da Mineira. Com a Tolesani. A direita Gabi Tomé. Metida de bola na frente para a velocidade da Esther. Acabou se atrapalhando o Alester. Tentou invadir. A sobra é corintiana ainda. Vem as Brabinhas. Lá dentro a Esther de novo. Júlia Brito. Bate e rebate. Afasta a defesa do Atlético. Elu mete a cabeça na bola. Basta a zaga. Olha o contra-ataque das Vingadoras agora. Tem que segurar, hein? Porque elas vêm. Mas aí optaram por segurar um pouquinho. Vinícius, 7 minutos e meio, 0x0, Vini. 7 minutos e um jogo bem movimentado, né, Luiz? Os dois times é, vêm, vêm buscando o ataque, o Atlético aí é escapando. Disparada pela ponta esquerda. Invasão de área, olha o perigo! Hillary! Só manda um abraço pro San Patrick, que tá lá em Nebraska. Grande San Patrick! Lá vem a Rafa Rodrigues. Pois não, Vini? E é isso, os dois times vão buscando o ataque, né? Querem é, abrir o placar, porque sabem como isso é importante, ainda mais na categoria sub-20, nos primeiros minutos, você conseguir fazer esse primeiro gol. O Corinthians começou até sofrendo um pouquinho mais os ataques do Atlético, conseguiu dar uma equilibrada nesse momento do jogo, mas é um jogo perigosíssimo para o Corinthians, um jogo em altíssima velocidade até aqui. Duda Mineira mete a cabeça na bola na categoria da Rayane. Esticão com a Rafa. Vem a Rafa. Coloca no terreno. Meteu na frente com a Gabi Medeiros. Por baixo o corte. Aí a Gabi. Joga lá dentro. No pivozão. Gabi disputa ainda. Tá parado o jogo. Tem falta aí para o Corinthians. Aqui pelo lado esquerdo. É a Gabi que vai chegar. Tem um detalhe: a Gabi Medeiros, meia-dúzia, lateral esquerda do Coringão. Obrigado, William Alves. Gabi troca uma ideia. Duda Mineira tá lá dentro, hein, Vinícius? Tá lá, ela gosta de fazer gol de cabeça, hein? Duda Mineira. Tolesani. Tá aí a goleirona Larissa. Tá esperta. É falta para o Corinthians. É a Gabi. Levantamento na boca do gol. Tem a chance, Esther. Travada. Pega a Larissa. A Esther teve a chance ali. A Larissa ficou com ela, Vini. E boa cobrança da Medeiros, né? Colocou bonito dentro da área teve a chance ali o Corinthians já abriu o placar, a bola ficou viva, mas acabou não conseguindo completar o gol, Mas uma chegada boa do Corinthians aqui na Fazendinha que começa a se soltar no jogo. Por aqui a Duda. Vem buscar Elo. Com Tolesani, mais de 1100 aparelhos conectados de forma simultânea. Muito obrigado, Deixa eu ver o número de likes. 590 Vamos tentar bater os mil likes aí, pessoal. Tentar bater os mil likes. Quem não deixou o like, aproveita para deixar agora. Para o YouTube recomendar a transmissão. O já ganhou com o Elô. Olha Maruci! Boa bola. Rafa Rodrigues na cara do gol. Gol. E... É do Corinthians. É das Bravias. É dela, Rafa Rodrigues, camisa número 11. Na metida de bola da Maruci Que tranquilidade! Da Rafa só cutucou pro fundo do gol. Para abrir o placar aqui na Fazendinha. Um para as bravinhas, zero para o Atlético. Vini, grande passe da Maruci, né? Deixou a Rafa Rodrigues ali na cara do gol e ela teve muita calma para na saída da goleira conseguir tocar no cantinho, abrir o placar. Coisa importante, o Corinthians estava precisando desse gol para se soltar ainda mais o jogo. E vem mais Corinthians, vem a Esther. Falta nela. Tá parado o jogo, falta na Esther. Lembrando que o Atlético Mineiro venceu na primeira rodada. Bateu o Kinderman por 1 a 0. Corinthians em busca da reabilitação. Falta pro Coringão é lá do direito. Por ali. A Gabi Tomé vai jogar lá dentro. Quem sabe eu tenho uma jogadinha ensaiada? Jogou lá dentro. Duda Mineira passou por ela. Goleira Larissa. Acaba fazendo a defesa. Quase 13 minutos de bola rolando. É o primeiro tempo. É o um Brasileirão Feminino Sub-20. Duda Mineira. Sai jogando com categoria com a Gabi. Pé de calma ali a Hillary, a goleirona, deu para escutar aqui de cima da cabine da Corinthians TV. E é muito legal, né? Porque a Hillary já faz parte da equipe adulta do Corinthians e com certeza traz isso também dos treinos do, da equipe adulta, né? Que é sempre falar, sempre dar orientação pra zaga, já que ela tá vendo o jogo de frente. Mais uma vez o jogo parado. Mais uma falta para o Corinthians ali pelo lado direito. Uma combinação de jogadas. Quase 14 minutos agora de bola rolando. Está 1 a 0 para as meninas do Corinthians. Duas na barreira. Gabi Tomé jogou lá dentro. Duda Mineira passou por ela. Faça a defesa atleticana. A Elota tá sozinha aqui atrás. Acaba recuando para a goleira Hillary. Acabou sendo pressionada ali pela Raíssa. tá aí a Gabi Tomé. Com Tolesani. Duda Mineira. tentativa da Ilu. mais uma vez o lateral aqui pelo lado esquerdo. Vou trazer um detalhe bem legal aqui, o claro. Luiz. Claro. Ah, mais uma vez, né, em mais um jogo, toda a comissão técnica adulta do Corinthians está aqui no estádio. Então, o Lucas Piscinato está aqui, a Bia Vaz está do nosso lado aqui. Então, muito legal esse acompanhamento de toda a comissão técnica prestigiando a equipe sub-20 do Corinthians. Lateral aqui para a equipe das Vingadoras, por ali a Maria Eduarda. Mais uma vez a Maria Eduarda vai para a cobrança do lateral, tentativa lá na frente. Que isso? Tirou e vibrou a Rafa Rodrigues. Toda Mineira, cabeça na bola, mais uma vez lateral para o Atlético. O que tenta chegar aqui pela direita. As meninas estão fechadas do Corinthians. Dona menina acabou se atrapalhando um pouquinho ali. A bola batida de forma mascada para a defesa da Hillary. Vou passar um recadinho importante para você que está curtindo a Corinthians TV. Sendo fiel digital, você tem acesso a resgates. Ativações, vantagens, experiências e conteúdos exclusivos. Portanto, vale a pena ser fiel digital, hein? Uma trombada. Duas jogadoras no chão. A árbitra vai ali, dá uma olhadinha. Já está se levantando por ali a aixa quanto isso a corintiana permanece no chão me parece a rafa rodrigues é a rafa rodrigues atendimento médico todo cuidado ali com a rafa júlia brito aproveita para dar uma olhadinha no cabelo temperatura tá agradável aqui na fazendinha por volta de 24, 25 graus. Oh. Gostoso. Luiz, agora também, o um homem do tempo. A Maju. É a Maju. Ô, Ô, o Maju. O de... Maju. <laughs> tá saindo ali a Rafa Manquitola. Você não tá vendo, mas nós estamos vendo aqui. Tem falta para o Atlético. Muita gente perguntando aqui quanto é o tempo de jogo? 45. <laughs> é. 45. Muita demora para a cobrança. Goeira Hillary. Fica ali esperta, de olho. Aí chover na área do Coringão. Levantamento. Corte de cabeça. Do outro lado do Dudinha. A bola vai sobrar aqui na direita. Lona dividida. Melhor para a equipe do Atlético. Boa escapada. Invade a área. Corte é feito. E agora é contra-ataque do Corinthians. Vem a Esther fazendo fila. Uma bola metida nas costas da defesa. Mas sai a Larissa. Lançamento longo, hein, Vini? Bom lançamento, né? Buscando ali as costas da zaga. Não conseguiu completar esse passe, mas o Corinthians vai mostrando, vai se mostrando muito bem nessa saída em velocidade, né? Mais uma vez o Corinthians consegue uma metida de bola ali pelo meio. E. Tem sido uma arma interessante pro time do Corinthians, pro time da Robertinho. Está ali a Gabi Tomé. E lá atrás com a goleira Hillary. A Hillary que grita bastante. Fala um absurdo ali. Para que a Gabi? Elou mais atrás. Com a Tolesani. Duda Mineiro. Gabi Medeiros arranca aqui pela esquerda. Fez o passe e levou a falta. Tomou o rapa por baixo. Aí a Gabi ela fez o passe e tomou o rapa. E a Adele vem tentando controlar essas faltas, né? Já marcando em cima ali, não deixando a jogada seguir. Exatamente para segurar ali a temperatura do jogo, né? Adele, Mara Monteiro, árbitra da partida. Já estamos chegando a 20 minutos desta primeira etapa. 1 a 0 Corinthians. Rafa Rodrigues marcou. É uma combinação, né? Dentro da área. Aqui, a combinaçãozinha aqui com a Gabi Tomé e a Gabi Medeiros. As Gabis combinam. Está mais para Medeiros, que a canhotinha número 612. Vamos ver. Autorizada a cobrança. Mas foi a Tomé. Jogou lá dentro, a bola viaja. Tentou dividir. Melhor para o Corinthians ainda. Com a Júlia Brito. Pessoal aqui gritando: ladrona, ladrona. Bola solta na esquerda com a Gabi Medeiros. Vai para cima da marcação, já se livra da primeira. Já meteu na frente. Tentativa da Marucci. Mais uma vez lateral para as Brabinhas. que pela esquerda. Rafa. Olha a Duda Mineiro onde está, ó. Deixou passar com a Gabi Tomé. Levantamento da Gabi. Ai, a bola ia passando, mas a Rayane acabou interceptando. Deu certo ainda. Lá na direita. Nossa senhora, é lisa, hein? É lisa, Esther! Levantamento, me desvio! É lisa, Esther, hein, Vini? É lisa. Consegue ter o drible curto ali, muito acentuado, a Esther. E o Corinthians percebeu que ali é um grande local para atacar o Atlético é onde está entrando a bola, onde o Atlético tá sendo mais vulnerável. E está tentando ir, ir pela, por essa velocidade, por essa habilidade da Esther ali pelo lado direito do ataque. Quem não deixou o like, dá uma moral para nós. Vamos bater a meta de mil likes. Estamos aí com pouco mais de 200 likes para atingirmos a meta de mil. Então quem não deixou o like, dá essa moral para nós. Tentativa de gol olímpico ali. Na verdade, pegou mal na bola a Gabi. Né? <laughs> Mas vamos falar que foi uma tentativa de gol Exatamente. olímpico. Exatamente. vendo aqui também a Grazi. Grazi, nossa executiva de futebol tive agora. Tive a honra de narrar o jogo de despedida da Grazi. Que legal, pô. Pressão? Pressão das brabinhas na saída de bola, que é isso, hein? Olha a Júlia! Invadiu, tem a chance, fica com a Larissa. A Júlia aparecendo lá na frente, aí no detalhe a Júlia. Olha a bola esticada na... Olha onde tá a goleira, Hillary! Ela joga adiantada. É, isso é um, uma escola aqui do Corinthians, né? Isso já é uma característica das goleiras do Corinthians, que é sempre esse uso do pé, ter uma jogadora a mais ali, e ter essa jogadora, que é a goleira, sempre preparada para receber essa bola e conseguir começar a armar a jogada desde lá de trás. Olha a Marusse, ela veio buscar como uma meia armadora, fez o passe na direita bonito... Bonito de ver essa jogada da Marus, hein? Marus também, grande jogadora, destaque do Corinthians na copinha do ano passado. Agora no time adulto também, já está lá em cima, treina com as bravas e é uma peça importantíssima nesse time sub-20, também para ajudar na evolução das suas companheiras. Vem o Atlético. operação com a Duda Mineira acionando o Gabi Medeiros aqui pelo lado esquerdo. 23 e 50, 1 a 0 Corinthians. Rafa Rodrigues marcou para as Brabinhas. Por ali a Tolesani. Interceptação do Atlético. Aixa. Lá vem as Vingadoras. Está sozinha, né? Tem quatro corintianas ali. Aí a Gabi aproveitou para tocar na bola por último. Foi para o lado mais difícil, né? Aixa. Mas ainda conseguiu um lateral, né? Ainda mesmo em duplado difícil contra cinco ali, ela conseguiu manter a posse de bola para o Atlético. A na direita, posse de bola do Atlético Mineiro, ainda. Mais de 1.300 aparelhos conectados de forma simultânea. O pessoal gosta, prestigiando as meninas do Corinthians. A comissão técnica do time principal está toda aqui do nosso lado. Olha o escanteio. Bateu bem na bola, hein? Tirado da mineira. Bola reboteada. Ixi, ganhou! Agora eu quero ver se pegar na frente que complica. É a Rayane. Trabalha com a Gabi Medeiros. Aí vai começar tudo de novo o Corinthians com a Duda Mineira. Tolesani, de novo a Duda. Will Oliveira, o De Paula, você por aqui? Sou eu mesmo. É a a Mariana Teodoro falou, não era Aisha, era Nayara. Pois é, é que daqui de cima eu vou te falar, viu? Pra tem que falar com o pessoal do Atlético Mineiro aí, uma sugestão, vocês que estão acompanhando o jogo, torcendo para o Atlético Mineiro, para mudar esse número na camisa das meninas aí, né? Uma camisa com listras em preto e branco na vertical, com o número vermelho, que não tem aquele quadro, né? Atrás para o número ficar em destaque. É muito difícil de ver o número. Eu queria mesmo era narrar todas as meninas direitinho, mas olha, é complicado daqui de cima, hein, Vinícius? É muito difícil. Tá aqui de cima você conseguir distinguir os números, né? Os números também são um pouco menores nas camisas. É, quando você não tem um contraste entre o fundo do número e Isso. o número, fica muito difícil de ver realmente. Então, a camiseta é do Atlético Mineiro. Já é no masculino, é no feminino adulto e faz muito tempo que nós falamos isso de que essas camisas de estradas elas precisam ter um fundo neutro no número para dar para enxergar bem, porque é melhor para nós que estamos aqui transmitindo ah, e para quem tá em casa também. É ver. Exato. Então já peço desculpas que eu vou errar mesmo, não tem jeito. Até que nós estamos errando pouco, viu? Falar <laughs> a verdade. Vem a Duda Mineira. Aqui é que a gente assume, né? Gabi Medeiros. O bola acabou saindo. Roosevelt, em Itatinga. Claudenilson. Calegarini. Muito obrigado. Todo mundo aqui curtindo. Clipes FF, o narrador não tem culpa, o número não ajuda. Obrigado, <laughs> obrigado pela compreensão. Mas é isso mesmo. Olha aí, você que tá olhando agora, ó. veja se você consegue enxergar os números das meninas aí do Atlético Mineiro. Olha lá. É... que elas estão correndo durante o jogo. Pois né? é. Olha essa, a 11 a na... Olha a Raíssa. Que dificuldade. Vou falar pra você, viu? A paradinha técnica aí, Vini? É. Não, não, é, não, não foi, foi né? Não foi, porque era, técnica. Elas que foram, Viram, né? Foi uma falta na verdade marcada ali. Os dois times aproveitaram para tomar uma água, para receber instruções, porque é justo também, já estamos aí quase 30 minutos que aquela pausa para água, acho que seria até prudente mesmo não tendo sol, seria prudente da parte da Adele parar esse jogo para uma reidratação. Alex Bogato muito obrigado, ele, caramba, é o De Paula, o Gabriel Lohan, caramba, é o De Paula, sou eu mesmo, gente. Que prazer, obrigado pelo reconhecimento. A fama chegou, né? <laughs> Rapaz, tinha uma camisa 13 ali que não tava relacionado. Mas tudo bem. Bola na direita. Tentou a ester por ali, a retomada de bola da equipe do Atlético. Tenta partir em velocidade. Duda Mineira, de bico. Zagueira a zagueira, hein, Vini? Zagueira zagueira zagueira, da Mineira, que é, dentro da idade, obviamente, uma das experientes aí do time do Corinthians. Pessoal falando, dá pra enxergar o número das meninas do Atlético se colocar um QR Code, um código de barra. Realmente, tá difícil. Mas nós estamos aqui. Se sair um gol do Atlético Mineiro, você que tá aí no chat, você fala o nome para mim, pelo eu não gritar o nome errado da menina. Pelo amor de Deus. Aquela que brigou pelo meio foi a Fernanda número 5. Olha, ganhou. Bola saiu. A Rayane ia disparando aqui pela esquerda. Vini, 30 minutos, Vinícius. 1x0, Coringão. 30 minutos de um jogo que a intensidade diminuiu, né? Ela começou muito rápido, muito forte esse jogo. Diminuiu agora a intensidade, é normal também. As atletas começam a cansar já nesse final do primeiro tempo. E o Corinthians conseguiu equilibrar o jogo e agora é melhor, né? O Corinthians conseguiu nas escapadas em velocidade ali, principalmente com a Sté e com a Rafa pelas pontas, é... Atacar o Atlético, achar um espaço na defesa do Atlético e vai melhor no jogo agora. O time da Robertinha e vai vencendo e somando seus primeiros três pontos até aqui no Campeonato Brasileiro. Atlético briga na linha de fundo. Ganha o tiro de meta. Duas corintianas chegaram por ali, a Gabi Medeiros e a Rafa Rodrigues, autora do gol do Corinthians e o último toque foi da Vingadora, do Atlético Mineiro. E é muito legal ver a entrega das meninas também defensivamente, né? A Rafa, incansável, sempre lá atrás brigando também. A Esther não não raramente também está atrás ali ajudando na marcação. É um time de muita entrega esse time do Corinthians. Marusse. Elô. Olha a fatiada bonita lá com a Gabi Tomé. Tentou meter na externa, na frente. Antecipação da Emily. Gabi Tomé briga, recupera para o Corinthians. Com a Tolesani. Prefere recuar lá atrás com a Hillary. A Hillary joga bem adiantada. O joga... já falou que é uma estratégia da comissão técnica. Exatamente, ela joga bem adiantada. E um detalhe aqui: a comissão técnica do adulto está do nosso lado aqui. E aí, quando a bola vem na Hillary, o Ceará, o nosso preparador de goleiras agora, ele fica ali já atento na Hillary, olhando. Dá até para ver que ele quer dar uma orientada. É, é muito legal ver isso. Boa bola! Lá dentro a Júlia Brito. Aí a sobra de bola com a Gabi Tomé. Levantamento! Desvio! Pega a goleira Larissa! Raiane, a centroavantona do Coringão. Meteu a cabeça na bola, ela no detalhe. Quase, quase marca o segundo. Jogada de nove, mesmo, né? Centroavante, a Raiane subiu bonito, cabeceou, mas boa defesa da Larissa. Em dois tempos conseguiu pegar essa bola. Boa chegada do Corinthians, que vai melhor no jogo e tá mais próximo do segundo gol. Ed Almeida, vou dar uma moral quem tá no chat aqui. Valeu de Nelson. Tio Geleia tá por aqui. Boa, tio Geleia. Charleyson tá em gi-paraná em Rondônia. Muito obrigado. Todo mundo curtindo mais de 1.500 aparelhos conectados de forma simultânea. Deixa eu ver os likes. 935 likes. Vamos bater mil likes no primeiro tempo, pessoal. Quem não deixou o like, deixa agora. Vamos bater mil likes no primeiro tempo. É a força da base do feminino. Do Brasil, né? Não só do Corinthians, do Atlético. É a base do futebol feminino. Olha o lançamento de Elô. que coisa mais linda! Vamos, Esther! Chegou, linha de fundo! Lá vem a Esther. Ela é boa jogadora. Pra lá, pra cá. Fez a fita, escapou. Esther, linha de fundo! A bola acabou saindo. A Estelé quem Vinícius? Ela é, ela é. A bola, quando tá com ela ali, sempre dá um ataque bom, um ataque perigoso. Tá sofrendo a lateral do Atlético Mineiro ali nas mãos da Esté. Uma boa válvula de escape pro Corinthians para encontrar esse segundo gol. A camisa 19, a Esté. Renato de Oliveira, muito obrigado. Legal que é o De Paul lá narrando. É culpa do Vinícius Carrilho, viu? Ele que me chama pra vir aqui, eu venho mesmo. <laughs> Luiz, o famoso futuro prefeito de Osasco <laughs> Olha, Olha a Olha a Aixa. A Rafa Rodrigues chegou agarrando a Aixa. A Aixa não gostou. Falta para equipe do Atlético Mineiro. Ela chegou pertinho, eu vi o número da camisa dela. Mas aqui vou fazer um, um comentário de verdade mesmo. Luiz, que. Desde lá do começo também acompanha e apoia o futebol feminino. Nada mais justo que estar aqui conosco desde sempre, enquanto ele quiser e puder, vai ser uma alegria. Valeu, Vini, brigadão. Enquanto você falava a meu respeito, ia bater no cabeça a defesa do Atlético Mineiro. Quase o Corinthians chega. Agora o sol chegou, aparece na fazendinha. Aisha é boa jogadora, hein? Número 8 da equipe do Atlético Mineiro. Mas aí a sobra de bola é das Brabinhas. Com a Duda Mineira. Timão Eô, lá de Osasco. Luciano Guardiano, fiel Curitiba. Muito obrigado. Antônio Melo, muito obrigado. A galera curte o trabalho aqui. Valeu, gente. Lá na esquerda, Gabi Medeiros, já esticou na frente. Rafa Rodrigues, autora do gol. Briga por ali, a Rayane. Quer saber de brincadeira, afasta a defesa da equipe do Atlético? Vem a Gabi Medeiros. 35 minutos. Vamos até 45. Pois é, sub-20 é, não tem moleza, né, Vini? É, sub-20 já é um passinho do adulto, né? É a última categoria antes do adulto. Então já são jogadores, já são atletas, né? Já são atletas formadas aí que estão em campo e que têm grandes possibilidades de, em breve, estarem pelos campos aí do Brasil e do mundo. Não, e não é, né, Vini? É, é, só rapidamente, essas meninas Sub-20, por exemplo, do Corinthians, né? Elas treinam todo dia, praticamente. Todos os dias, todos os dias. Tem uma rotina de treinamento já de uma equipe adulta mesmo. É, algumas atletas, inclusive, além de já terem jogado no adulto do Corinthians e jogar em adulto de outras equipes, então é, é uma rotina normal já e isso é uma coisa muito legal do desenvolvimento do futebol feminino. Antes era muito comum que os times femininos treinavam uma vez na semana, duas. Hoje aqui no Corinthians, por exemplo, do sub-15 ao sub ao adulto, todo mundo treina todos os dias com a sua rotina, com as suas comissões. Isso é muito legal tem aquele tempo para estudar, né, e para escola, para faculdade e é, tal. Isso, isso é inclusive uma regra, né? Tem que ir para a escola, para a base, obviamente, né? Você tem que ir para a escola, você tem que ter notas na escola, senão você não pode jogar. Eita. Tá vendo? Tá certo. É educação, né? Educação acima de tudo. O jogo tá parado mais uma vez. É aquela coisa de formar cidadãs, né? Acima isso. de tudo não só atletas não só jogadoras de futebol mas cidadãs porque a carreira do atleta é muito curta né Luiz e você não sabe o que vai acontecer amanhã é importante que elas tenham uma formação que elas tenham também algo para o futuro mesmo que não seja no futebol um abraço pro Mazinho tá lá em Campo Grande Mato Grosso do Sul O jogo tá parado vou aproveitar para dar uma chegada no chat aqui hein o jogo tá parado vou chegar no chat Deixa eu ver aqui, Fiel Boa Vista, o Rubens, Timão Eô, Geraldo Júnior, tá em São Domingos das Dores, em Minas Gerais, muito obrigado, viu? João de Deus, tá com a gente também, o Boletim Corinthians, o Fernando Barbosa, a Bárbara tá torcendo o Atlético Mineiro, não tem problema, seja bem vindo aqui, a gente sempre vai incentivar o futebol feminino. Uh, João Adorno, vamos Tolesani. Flávio Adjuto, vamos Corinthians. De olho nas brabinhas, torcida organizada, Fiel Parnaíba. No Piauí, o Laércio. Stephanie tá com a gente também. Washington, Fiel Israel. Caramba! Rio Verde, Goiás, Riquelmen. Valeu, gente. Muito obrigado. Qualquer paradinha... É hora pra tomar uma água, né? É importante, né? Nesse verão aqui, o sol apareceu. Tomar uma água é importante. Mas os times têm que voltar rápido também, hein? Voltou agora o Atlético Mineiro, tava todo desarrumado. Olha a Júlia Brito disparando. Três dedos na bola. Chega pra tirar a Emily. Olha aqui, o Juca Machado tá lá em Cuiabá. Obrigado, Cuiabá, hein? Muito obrigado, Cuiabá. Agradeço a vocês de Cuiabá aí. Obrigado. Daniele, <laughs> Antônio Oliveira, muito obrigado. A Duda. Trabalho de aquecimento aí, hein? As meninas do Corinthians, um trabalho árduo de aquecimento. Você vê aí as meninas aquecendo. Ó! Oh! É! E vem dali do ladinho delas, né? Pois é. A Maru, sim. Bate bonito na bola. Jogou ali no chamado ponto futuro, Vinícius adora, box to box, ponto futuro, este, este, externas, é a Rafa Rodrigues? Eu posso te falar que eu acho que não foi no ponto futuro não, eu acho que confundiu o calção ali, viu? É, pode ser. Porque foi bem na Adélia a Por aqui a Rafa com a Rayane, inverte a jogada, inverte bonito com a Gabi Tomé. Olha o levantamento, corte é feito, ganha escanteio as brabinhas. Olha aqui o Menino Ney. Menino Ney está em Campo Grande. A Não é aquele. A Menino Ney. Mil likes. Puxa vida, batemos a meta aí no primeiro tempo. O pessoal é muito generoso. Mil likes. Muito obrigado. Pro segundo tempo tem outra meta. Pra vocês ajudarem a gente aí. Escanteio curto com a Esther. Vai chover na área, hein? Olha o levantamento que é que sobe. Tentava Tolesane. Zagueirona tava lá, tentou meter a cabeça na bola. Aí no detalhe é a goleira Hillary. Duda Mineira voltando. A é Maria Eduarda. Assim ah, não foi legal. A camisa número 9, a Nayara. Portanto, é lateral para o Corinthians. Gabi já bateu. Ali a Rafa, Rod... Rafa Rodrigues. Maruço, e tentou colocar no comando. Tome contra-ataque agora da equipe do Atlético Mineiro. Ele tem que ficar esperto a Gabi Tomé. Dispara o Atlético Mineiro. Ponta à esquerda. Velocidade. Invasão de área. Por baixo, Gabi Tomé! Olha a vibração aí. Na jogada da Gabi. Pois é, rendeu aplausos ali da Robertinha também. Gabitomec não é uma lateral de ofício, né? é meio campista, tá ali cumprindo a função de lateral, conseguiu recuperar muito bem numa escapada boa do Atlético Mineiro. O Atlético vai buscando aí o ataque depois de passar muito tempo sendo dominado pelo Corinthians, principalmente do meio para o final aí desse primeiro tempo. 42 minutos. Eu acho que dois minutinhos de acréscimo está de bom ah, tamanho. Tá mais do que bom, né? Dois minutinhos. Tá de bom tamanho. Tivemos algumas paralisações, né? Escanteio. Como diria o grande José Silvério. Pé trocado perigo aumenta. Olha a goleirona Hillary! Ela tem personalidade. Ela vai ali à frente, ela orienta. Só que está jogando mal! Só porque eu falei, hein? Falta! Cartão amarelo para Gabi Tomé. Eu fui elogiar a Hillary, sair jogando mal, né, Vinícius? Mas eu acho ali também que a Hillary na hora que ela jogou para Tomé, a Tomé não percebeu que vinha uma atleta do Atlético Mineiro ali jantando ela, acabou perdendo a bola, tomou um drible bonito da menina do Atlético Mineiro e acabou levando o amarelo. Então, falta perigosa e a lateral direita do Corinthians amarelada. O Ado, é o Ado, lá de Nebraska com a esposa Lori. Nos encontramos no churrasco, do Alambrado Alvinegro. Boa, Ado! Pô, que legal, cara. Foi um prazer te conhecer, viu? Tá aqui lá de Nebraska. Passou um drone aqui, sobrevoou aqui um drone, hein? Que é isso? Olha a falta é perigosíssima. Atenção, a cobrança! Biliscou o travessão! Biliscou o travessão! A goleira Hillary tava na bola, mas biliscou o travessão. Foi a Nayara, número 9 da equipe do Atlético Mineiro. Gabi Medeiros. Nossa! Apoxou, recolheu, deu no meio. Por ali a Elô. Faz o lançamento na direita. Com a Esther. Tentou com a Gabi Tomé. Passe foi atrás. E aí a Tolesane sai jogando pro Corinthians. Duda Mineira. No meio de campo, círculo central. Aí jogou ali de forma precipitada. A Fernanda tomou. Toma e contrata. Olha a goleira Hillary! Olha onde ela tá! Essa bola esticada, ela vai estar tá sempre à frente. Pois é, ela sempre chega ali. A função é exatamente essa: né? ela ser essa, essa jogadora que fica na sobra para pegar essa bola e já armar a jogada pro Corinthians. Que que é isso? Marucci! Que jogadaça da Maruci! Tá de brincadeira, Marus. Marus é um dos grandes destaques do jogo de hoje. Junto com a Elô também. A Elô está cumprindo uma função ali no meio-campo de começar uma jogada de ataque, de achar espaços nas pontas ali. Muito importante. Teremos mais quatro minutos, hein? Bastante, hein? A Fernanda tá caída, tá se levantando. Um abraço pra Maria Laísa. Pediu, um, manda um alô para mim, tá mandado. Ézio Carvalho, não sei porque não transmite o masculino. Ah, é direito daqui, é direito de lá. Direito de transmissão daqui. É difícil, viu? E tem uns que compram direito e não transmitem. O que é isso? O objeto voador não identificado. Vai então, ser abatido daqui a tem pouco. Tem um <laughs> drone. Cadê os snipers? Tem um drone aqui. Um drone pirata. Sai jogando a equipe do Atlético Mineiro. do da Mineira, interona na jogada. Lembrando que boa, boa parte dessas meninas do Corinthians são do Sub-17, hein? Então encarando um torneio Sub-20. Nossa Senhora! Gabimendeiros dividiu com a Nayara. A Nayara ficou sentindo. E não teve nem pedido de desculpa nem nada. Segue o jogo. Só seguiu o jogo, só. É. Família da Gabi Tomé tá na área. Muito obrigado. Tá jogando muito a Gabi Tomé, hein? 47, vamos até 49. Gabi Medeiros tapa na bola de prima com Rafa. Já escapou da marcação da Fernanda. Vem a Rafa, mais uma finta. Abre o um espaço. Pode até bater a pancada. A esquerda da Larissa, mas houve desvio no meio do caminho. Escanteio para o Corinthians. Olha, Rafa Rodrigues está no veneno. Aí teve o desvio. Grande jogadora também a Rafa Rodrigues. Muita personalidade. Já vem aí... Mais uma temporada no Corinthians e grande jogadora. Vai tá fazendo aí um bom jogo até aqui. A autora do gol, até o momento, vai fazendo um grande jogo. A camisa 11 do Corinthians. Rosângela Aparecido, lá de Ribeirão Preto, falou: Cadê meu abraço? Tá dado. O menino Ney tá falando: Esse horário para jogo é muito ruim. É o, menino é o menino Ney. Se for o menino Ney mesmo, ele não gosta dessa hora, ele tá dormindo. O menino Ney. O meninão Ney, né? o adulto Ney. Né? Olha a Gabi Medeiros, o levantamento! A bola foi para fora. Outro desvio. Novo escanteio para o Coringão. Ó, levantamento. Já metendo a cabeça a Marúcia, a goleirona Larissa. Salvou. Mais de 1.600 aparelhos conectados de forma simultânea. É todo mundo curtindo a gente. Muito obrigado a você que escolheu acompanhar aqui pela Corinthians TV. Levantamento, primeiro pau. Corte é feito. Insiste o Corinthians. De novo a Gabi Tomé. Outro levantamento na boca do gol! Passa pela Esté! E a bola se perde pela linha de fundo. A pita árbitra! Adele Mara Monteiro. Fim do primeiro tempo aqui na fazendinha. Um para o Coringão. Zero. Para a equipe do Atlético Mineiro, Rafa Rodrigues marcou Vinícius Carrilho, uma análise desta primeira etapa. Um primeiro tempo que o Corinthians começou sendo atacado pelo Atlético Mineiro, sofreu ali um pouquinho na defesa, mas depois que encaixou foi muito melhor que o time de Minas Gerais, controlou o jogo, controlou as ações da partida, conseguiu fazer o gol com a Rafa Rodrigues, um lindo passe da Marucci e vai para o intervalo vencendo merecidamente por 1 a 0 poderia até ter ampliado... Mais o um marcador nesses primeiros 45 minutos. Bom jogo do Corinthians que vai somando aí seus primeiros três pontos no brasileiro Sub-20. Pois é, intervalo de jogo aqui na fazendinha. A gente vai deixar você agora com algumas atrações no intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta para o segundo tempo de por enquanto. 1 um para a equipe do Corinthians, 0 para o Atlético Mineiro. A gente já volta. ¡Vamos! É, acho que a gente fez uma grande partida, a gente estava precisando. Conseguimos fazer uma grande partida no jogo passado em casa e agora conseguimos essa vitória. Muito feliz pelo gol, mas principalmente pela vitória. Agora é trabalhar, sabemos que ser um jogo muito importante no domingo. Vamos para cima. Um beijo para minha mãe. Pode mandar. É mãe? Da sua mãe, lucia, lucia. Ah, Para minha mulher, ah, não, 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 não. meu filho. o prato que você vai jogar Aqui, hoje. do jogo é o segundo na temporada, não é? Segundo. Segundo. Será que vai, vai, vai vir mais? Vai, vai. Vai, né? Vai, vai. Nossa. esse cara é bom. Mano. A gente tá aqui definindo qual foi o gol mais bonito. Seu, dele, o que escolhe? O do Wesley. Graças a Deus, cara. Muito confiante. Acho que até o clima entre nós Mesmo assim, é... é de muita confiança, é diferente, é de uma harmonia muito grande, uma alegria grande. E acho que para dentro de campo isso transmite muita, muita confiança e muito um entrosamento As coisas fluem, né, meu? Dentro de campo. Isso é muito importante para nós. E é o que eu falei é importante cada jogo a gente continuar pontuando e colocar o Corinthians onde ele merece que é no topo Estamos de volta! Corinthians TV levando a você as emoções do brasileirão feminino Sub20 na sua segunda rodada. Ô Vini, vou te passar uma lição de casa. Deveria ter falado no intervalo, mas estava resolvendo convênio médico, barbearia, é, família e tudo mais. Não mas deu isso, tempo. Isso aí faz tudo na publi agora, oh, <laughs> Devaldo. Cedo já tem esse status. <laughs> é, dá uma olhadinha no andamento das partidas. Se você puder aí, né, que estão jogando nesse momento pelo Brasileirão Feminino, o América Mineiro e o São Paulo, América Mineiro que é do grupo do Corinthians, e o Kinderman contra o Red Bull Bragantino, né, então interessa demais. O Kinderman também tá no grupo do Corinthians, então o Vinícius ele vai dar uma olhada daqui a pouquinho ele passa aí é, os placares, né. Interessante porque, por exemplo, o Corinthians está ganhando, tá? se só ele estiver ganhando. E se terminar ele vencendo a partida, vai ser segundo colocado isolado. <laughs> então, assim, é uma... porque classificam-se dois, né? É, de cada grupo. Por isso é, o Corinthians precisa pontuar realmente, né? E vai mexer o Coringão aí, né? Teremos novidades na equipe do Corinthians. Daqui a pouco, coitado do Vini, tá pesquisando uma coisa, pesquisa outra. Daqui a pouco ele passa aí. Jogadoras 14 e 13. Tem aí a Ju Faria e a Rafa Rocha. No Corinthians, vamos ver quem que vai sair. Ó, deixa eu dar uma olhada aqui no olhômetro. No olhômetro. É, realmente não, não tô vendo a, a centroavante, a Raiane. Não estou vendo a Raiane de repente pode ser uma aí bom daqui a pouquinho vai aparecer né vamos ver o quarto árbitro já tá, voltando tá ali pro campo ali agora ó. ah tá Rayane tá voltando então vamos ver o árbitro vai apontar ali o quarto árbitro aí a gente confirma as alterações Paulo César Corinthians Luiz de Paula Monstro é pela narração ou pela feiura hein pela feiura é certeza obrigado Paulo Valeu. Vamos ver. Confirmar as alterações aí? Vai ser o meu melhor momento de ver o número da camisa das meninas do Atlético. Quarto árbitro tá por ali. É o Guilherme Nunes de Santana. Que tá organizando ali as alterações. Camisa, vamos ver. Primeiro ele vai... Falar das meninas do Corinthians, né? Marucci? Maruci. Saindo a Maruci. E qual que foi a outra, Vini? Chegou a ver? Saiu a Maruci, entrou a 13, Jufaria. Eu Jufaria. Eu já te confirmo quem que vem. E tiver, a 14? Hein? A 14, Rafa Rocha, que Rafa já tá Rocha. ali em campo. Tá. Eu já te confirmo quem saiu no Atlético, a 11 tá saindo, entrando a 14. Vamos ver a outra Eu acho alteração que foi a no Atlético, Brito que saiu a 5 do Corinthians. Isso mesmo, boa. Júlia Brito deixou o campo então no Corinthians. Maruci e Júlia Brito saíram, exatamente. E agora O Atlético Mineiro entrou a 14 e a 18 Pois o Vini me passa aqui. Apita a árbitra. Rola a bola, é o segundo tempo. Daqui a pouco o Vini me passa a 14 e a 18. A 14 é a Laura Costa. Laura. E a 18 a Lavínia. Lavínia. Isso. Lavínia. Ok. Muito obrigado. Seguimos por aqui então. 1x0 Corinthians, vem aí a Gabi Tomé. Então lançar lá na frente. A bola acaba saindo de graça para a goleira Larissa. Serão, portanto, mais 45 minutos. A Maria Santos de Oliveira tá lá em São João, em Santa Catarina. Obrigado. Tá agradecendo a transmissão. Valeu, a gente que agradece a audiência. Uma mudança importante, né? A Gabi Tomé agora vai fazer o meio-campo, que é a dela. E a Rafa Rocha cai ali pra direita. Passa a ser a lateral do Corinthians, a camisa 14. Tenta carregar o Corinthians. A parada o jogo. A arbitragem tá parando o jogo. Passa de bola da equipe do Atlético. Pois é, a 13 que estava em campo a gente nem sabia. Porque na relação de titulares passada pelo Atlético Mineiro, ela estava no banco. Ela estava no banco de reservas Pois é. Então a Júlia Marcolonco jogou 45 minutos. Valeu, Sérgio Faria. Aliás, agradecendo já o número de likes, né? Pô, a gente pediu aí mil likes, tem 1.400 likes. Muito obrigado mesmo, pessoal. E olha, eu sei que é chato ficar pedindo like, né? Mas se a gente puder bater a meta aí agora de 2 mil likes, vai ficar bem legal porque o YouTube vai recomendar essa transmissão. Mais pessoas vão acompanhar o futebol feminino, a base do futebol feminino. Então é legal demais, tá bom? Então é, é por isso o like, tá? Para que mais pessoas possam acompanhar o início de carreira de todas essas meninas. Eu sei que quem tá aqui acompanhando a transmissão, gosta do futebol feminino. Então, cada um faz a sua parte e vai crescer ainda mais rápido, né? Então, se você puder dar essa moral para nós, a gente agradece, tá bom? Reginaldo Reis, De Paula, nem parece o De Paula, sou eu, é que aqui eu sou mais comedido. Tá ali a Duda. Para fazer o corte, ganha escanteio a equipe do Atlético. Aqui eu sou mais de boa. Esquentei para a equipe do Atlético Mineiro. Aqui pelo lado esquerdo. A Fernanda vai para a área. A Giovana também vai para a área. Zagueirada do Atlético vai para a área. E a é pé trocado, hein? Bateu curto. Vai tentar o cruzamento, olha o perigo, a bola alçada. Bola dividida. A Esther vai brigar, ganha de cabeça. Lançamento na esquerda, não rolou. Quem bateu na bola foi ali. A Jufaria, número 13. Olha o Zé, ele fala que sou filho do Neymar, mas ele ainda não sabe. Você é só mais um. <laughs> é isso. Lateral, passe de bola pro o Corinthians. Por ali a Gabi Medeiros trabalha com a Duda Mineira. Quatro minutos de bola rolando. Aqui o Vinícius já alertou. A Gabi Tomé foi para o meio, que é a dela. E a Rafa Rocha está fazendo a lateral direita. Essa aí que está no detalhe pegando a bola com a mão para cobrar o lateral. Mas a Gabi Tomé foi muito bem pela lateral direita. hein? Foi muito bem, né? Você jogar improvisada nunca é muito cômodo. Mas a Gabi Tomé conseguiu cumprir bem ali a, a lateral direita. E agora vai pro meio, que é a dela. É onde ela costuma brilhar. Paulo César Corinthians. Tá de volta, de Paulo. Tô aqui, tô aqui. Agora tomar um ventinho aqui. Aquele ventinho de chama-chuva. Lateral passe de bola para a equipe corintiana. Rocha. Trabalha com a Esther. Esther no meio de duas oponentes consegue ficar com a bola, meteu a caneta, meu Deus do céu! Olha aí, Esther que atrevida, que atrevimento da Esther. Aí a Larissa, aí a é Esther, atrevida Esther. Vai fazendo um bom jogo também até aqui. Vai tá aparecendo um monte de filho aqui do Cristiano Ronaldo. Ó, oh, meu nem adianta falar que eu já tenho três, viu? Posso mais pagar nada? Rafa Rocha a pra cobrança do lateral aí. É a Rafa Interceptação. O jogo tá parado. Falta o Atlético Mineiro. Você perguntou dos outros resultados? Avaí, Kinderman e Red Bull não temos esse resultado. Mas América, Mineiro e São Paulo, aparentemente, como dizem os antigos do rádio, segue tudo como começou. É bom, bom resultado. Falta! A árbitra, a Adeli está marcando tudo também, hein? Dando aquela picotada no jogo, segurando. Eu seria muito maldoso se eu faço que essa é a Adele sempre assim, ela sempre marca, ela sempre picota o jogo, mas no sub-20 é importante também para não deixar o jogo descambar, de né? Muita força física, muita vontade das meninas aí. Jovens garotas. Eita, saiu o Atlético lá pelo lado direito. Chega Elona na marcação para tirar. A Dudinha tá por ali, a camisa número 10. A equipe do Atlético. Bola para pra ela, com a Dudinha. Tem habilidade, a Dudinha. Último toque da Gabi Medeiros. E atualizando aqui no outro jogo. Está rolando América Mineira e São Paulo. São Paulo 1 a 0. São Paulo aí, tá voando. Mas pra nós é bom, que é o São Paulo resultado. tá no outro grupo. Exatamente. É bom resultado tá para nós. Bom resultado. Anderson da Silva. Um abração, tamo aí. Lá esquerda tem a Gabi Medeiros. Tenta escapar da marcação. Briga pela posse de bola, Gabi, não desiste. A vingadora do Atlético também não desiste. E acaba sofrendo a falta. O Atlético tá assanhadinho agora, hein, Vinícius? O comecinho, hein? É uma característica né, do time do Atlético. No primeiro tempo, começou também com esse ímpeto de ir para cima do Corinthians, com muita correria. Acabou pregando um pouquinho no final do primeiro tempo. E agora, aparentemente, estão tentando de novo essa pressão inicial. Só que aí tem que tomar o cuidado para no final do jogo acabar não ficando sem o gás que está sendo gastado agora nesses primeiros minutos. Olha o levantamento! A goleirona Hillary é muito segura. E tome contra-ataque! Vai partir na velocidade. Vem aí a Esther. Calcanha nela com Rafa Rocha. Pisa na bola, Rafa. Entrega no meio. Tá aí a Tomé. De novo a Esther. Rocha. Era um contra-ataque, mas agora virou troca de passes. Tudo a mineira. Meteu então, no comando. Bom giro. É a Rafa Rodrigues. Boa bola com a Esther. Lá vem a Esther. Ela é perigosíssima. Habilidosa. Olha lá, já deu come. Puxou para trás. Para ali a Rafa Rocha. Segurou e recua de novo com a zagueirona Tolesani. Opa! Trivelinha marota. Duda Mineira. Mais um lançamento. Corta a Fernanda. O lançamento aqui, fica de graça para o Coringão. Mais de 1.800 aparelhos conectados de forma simultânea. Muito obrigado pela audiência. 1.500 likes. Vamos em busca de 2.000 likes. A bola se perde em linha de fundo. Posse de bola do Atlético. Vinícius Carrilho. 9 minutos e meio. 1 a 0, Coringão. 9 minutos e meio. O Corinthians vai controlando o jogo, né? É, não é raro aí ver o Corinthians balançar o time do Atlético Mineiro, né? Então a bola vai de um lado para o outro, ao invés de forçar o passe e volta, faz o time mineiro rodar ali atrás da bola. E o Atlético Mineiro começou no ímpeto de tentar apertar o Corinthians, que foi a mesma estratégia usada ali no primeiro tempo. Mas o Corinthians melhor nesse início de segundo tempo do que foi no início do jogo, bem mais calmo em campo e controlando aí essa vitória de 1x0 até o momento. Olha a goleirona do Corinthians, a Hillary. Tá jogando com o Tolesane. Ladrão, ladrão. <laughs> Elas gritam, ladrão, ladrão! Por ali a Hillary. Quase 2 mil aparelhos conectados. Muito obrigado! A audiência só sobe. Compartilha aí nos grupos de WhatsApp. Dá essa moral. Tá aí a Jufaria. Tolesani, Ai, falhou! Olha a chance do Corinthians, Rafa! Sai a goleira Larissa! Muito corajosa, hein, Vinícius? Muito corajosa. Saiu ali abafando a, a Rafa, que chegava para fazer o gol. Muito parecido como no primeiro tempo, né? Quando ela recebeu... Damaru se tocou na saída da goleira, dessa vez a goleira conseguiu chegar antes, a Rafa até toca na bola, mas a goleira conseguiu abafar ali, fez a defesa, e o Corinthians chegou aí com perigo pela primeira vez nesse segundo tempo. Alisson Castro tá com a gente! Quem não deixou o like, dá essa moral, precisamos aí de 2 mil likes! Vamos bater essa meta! Ih! A árbitra dele tá dando cartão amarelo para alguém da comissão técnica do Atlético Mineiro. Ela foi lá e não aliviou não, levantou o cartão. Tá divertido alguém do banco de reservas lá do Atlético. Sejamos sinceros, né? Segundo jogo da temporada, jogo sub-20, tá tudo correndo bem, tomar um amarelo no banco é um fiasco, né? Johnny, 1983, valeu, Johnny. O nome dele é Johnny. Vem a Duda Mineira. Lançamento perna canhota. Esticão lá na frente. A goleirona Larissa. Fica com ela. Duas boas goleiras, hein? Tanto a Hillary do Corinthians quanto a Larissa. Tem pinta de goleiras mesmo, né? É goleiras que tem futuro, né? Pois é. A Lele se contundiu, né? Pois é, a Lelê teve aí uma ruptura do ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo. Já tá em tratamento. Até mandar um abraço para ela. Ela que. Muito triste, né? Ela sofreu essa lesão, mas está acompanhando as brabinhas, as brabas. Estava no estádio ontem. Um abraço aí para Lelê. Esticão aqui na ponta esquerda. Saiu! Saiu sim que eu vi. Estão dizendo que não saiu? Olha aí, a torcida marcando presença aqui na Fazendinha. Muitos parentes e jogadoras, associados. Gostoso, sexta-feira. pessoal dá uma chegada aqui no clube. Para alguns o carnaval não acabou ainda, né? Para outros alguns a vida pra é um eterna <laughs> e para outros não tivemos carnaval. É, para nós. Para nós que trabalhamos com Entretenimento e esporte, né? Não tivemos carnaval, mas estamos na final da Supercopa Feminina, isso é muito importante. Pois é. Vale a pena não ter esse carnaval. N Espanhol, Yuri Azevedo. William Alves. Muito obrigado, William. Elogiando a transmissão. Lá vem Gabi Medeiros. Numa velocidade. Tentou meter para Rafa Rodrigues o corte é feito pela Maria Eduarda. Ela terá o Gabi. Curtinho com a Jufaria. Está ali Gabi Tomé. Clareia tudo com a zagueirona Tolesani. Tentou meter na frente com a Esther. Já ganhou no corpo. A Esther tá no veneno. Bate. Bate, Esther. Preferiu o passe. Agora por cobertura. Gilfaria jogou para fora. Grande ataque do Corinthians. Mas acho que faltou a esquerdinha ali para a Esther. Sentar o pé no gol. Fazer o gol. E coroar aí essa, essa atuação que ela vem tendo até agora. Mas boa tentativa da Gil Faria é. também tentou jogar por cima da goleira. 1x0 um Coringão. Ó, oh, tá no Japão o Ikeno. Tá no Japão o Ikeno. Muito obrigado, Ikeno. E vem mais Corinthians. Tá tarde lá, hein? Tá. Porra, meu, lá é 3 na matina, Rafa Rocha. Olha, Gabi Tomé! Tentou a jogada de efeito. Aisha Emily lançamento no corredor. Rafa Rocha inteirona na jogada. E já distribuiu com Esther Tomé. Nossa, senhora do céu! O que, que é isso? Habilidosa, Gabi também. Mas aí depois não tivemos sequência na jogada. E aí só reposição de bola para equipe do Atlético Mineiro. Mais de 2.100 aparelhos conectados de forma simultânea. Olha a sobra de bola, vem Corinthians! Larissa, Rafa Rodrigues, sempre ela, Rocha mete a cabeça na bola, Esther domina na catega e começa lá atrás. A Esther parece ter uns 40 anos jogando, bola. É, é, é uma muita, também, tem muito a sossego, postura, né? né? Tem a muito a postura sossego, de que sossego que ela tem, a Esther. Tá louco. Olha, a Jufaria entrou pra brigar, hein? Com a Rafa Rodrigues! A goleirona Larissa em dois tempos! Corinthians agora começa a pressionar um pouquinho, né, Vinicião? Tá pressionando bastante, né? Tá dando um calor ali no Atlético Mineiro. E muito também pela Rafa Rodrigues, que é aquela atacante clássica, né? Viu que abriu é bola no gol. É. Ai, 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 ia se complicando! A bola saiu! É escanteio para o Coringão. 1.600 likes. Faltam 400 likes, pessoal. Vamos deixar o like. 400 likes para atingirmos a meta de 2000. Você não perde nada aqui na Corinthians TV. Escanteio para o Coringão. Gabi Medeiros vai para a cobrança. Vai tá a Gabi no detalhe. Perna canhota, canhotinha. Levantamento. Falhou a goleira. Gol olímpico. Gol. É do Corinthians. É das brabinhas! Gabi Medeiros com um gol olímpico! É do Corinthians, é o segundo. Olha, a Gabi fazendo gol olímpico! A goleira saiu, não conseguiu interceptar. Teve uma jogadora à frente dela. Olha a repetição, olha a repetição, olha a repetição! A goleira acabou tocando na bola, né? Mas é gol olímpico, eu não quero nem saber. É gol olímpico da Gabi, Vinícius. Gol olímpico da Gabi, que já tinha batido escanteio fechado ali na primeira etapa. E agora consegue bater ali no gol. A goleira acabou deixando essa bola entrar, acabou falhando ali. Mas o que não tira também o brilho da goleira do Atlético Mineiro, da Larissa, que vem fazendo um bom jogo até aqui. Vem evitando. É, mais gols do Corinthians. E tá na frente. O Corinthians tá, ampliou o Corinthians. Agora 2 a 0. Mexeu o Corinthians. Saiu a Raiane e entrou a Manu Teixeira. Manu. Manu tá em campo no Coringão com a número 7. Saiu a Raiane, número 9. Um abração para o Sérgio Faria. O Fernando Afera. Muito obrigado, viu, Fernando? Valeu pelo carinho comigo aí. Vitor, é o De Paula que está narrando? Sou eu mesmo. Muito obrigado. Marcelo, Marcelão, o pai da Gabi. Tá acompanhando. O pai da Gabi Medeiros está acompanhando. Marcelão, parabéns pela filhota, viu? Parabéns pela filhota, Marcelão. Aliás, parabéns pela família, viu? Escanteio, lá, vem a Gabi Tomé. Vem a Medeiros. Cruzamento. Lá dentro da Mineira, brigou, afasta a defesa. Manu. Tenta partir o Atlético. Que coisa, né? Eu lembro da Gabi Medeiros brincando de futebol. E o pai dela falou: pô, quem sabe um dia não narra um gol dela. Foi quem sabe aí? Eu, como as coisas acontecem, né? Que legal! Olha a Rafa Rocha! Rafa Rocha Chegou sem alívio Sem massagem a Rafa Rocha Erickson Muito obrigado Erickson PC tá com a gente em... Aqui em 4 Barras Curitiba A Vic Gol Tá pedindo pra Falando da Vic Gol, a filhota dele Muito obrigado Tomara que ela jogue também ou narre gols dela, quem sabe. É isso. É Ednelson Almeida, muito obrigado. Vamos ver o número de likes. Ande 2 mil, gente. 2 mil likes, dá essa moral aí. 1.700 likes. Faltam 300 likes. E eu não falo mais de meta, hein? Prometo que não falo mais de meta. Quando batermos dois mil likes, eu não falo mais de meta. Paro de encher o saco de quem tá vendo. Mas quem não deixou um like também não custa nada, né? Não, não nem tem que pagar. Nem Olha, a Esther, será que ela chega? Não. Como diria aquele ex-jogador, nem se ela tivesse dois pulmões. Exatamente. O passe foi direto <laughs> no Rodrigo Casanel ali, nosso fotógrafo. <laughs> quero agradecer a Cris Lima, a voz oficial aqui, que eu nem tinha visto a alteração no Atlético Mineiro. Muito eu obrigado não a Cris. Eu tô de olho no jogo, no monitor, no campo e no chat. Nossa, Rafa Rocha, eu vou te falar, essa Rafa Rocha, ela entrou, nossa, não tá, não tá nem, nem aí, Vini. E ela é forte, né? Ela é bem forte ali, fisicamente, ela é uma jogadora de muito contato, boa jogadora também, a número 14 do Corinthians, Rafa Rocha. Já clareou tudo com o Gabi Medeiros lá na esquerda, altura do gol olímpico. Lá vem a Gabi, tentou meter na frente com o Jufaria. Atrás da Fernanda para tirar. Cabeça na bola, Fica com a goleira Larissa na tentativa da Manu. Tá aí a Manu no detalhe, voltando. Ó a orientação. Ó. Manu! A Robertinha, que é a coordenadora de métodos, de metodologia do Corinthians. Ela está interinamente na posição de treinadora por enquanto. E é importante, né, a gente ressaltar isso, que hoje são muitos processos seletivos para treinadores do Corinthians, do futebol feminino, para a base, para todos os profissionais, na verdade, que estão nas comissões técnicas. Então, a Robertinha está interinamente cumprindo essa função, mas em breve aí teremos um treinador ou uma treinadora nova no Sub-20 do Corinthians. Vitor Augusto, muito obrigado, Vitor, elogiando. Aqui é a transmissão da Corinthians TV. Valeu. Estamos aqui. Luiz de Paula na narração, este que vos fala, e Vinícius Carrilho nos comentários. Sempre um prazer, uma honra, transmitir os jogos das brabas, das brabinhas, das baby-brabas também, que eu já fiz também. De todas aí. Mal barato. E quando a Corinthians TV me convida aí por parte do Vinícius. Não tem como recusar. Escanteio aí para a equipe corintiana. Duda Mineira numa movimentação intensa. Quer deixar o dela, Duda Mineira. Levantamento. O desvio da Manu! E a bola foi para fora. Manu se antecipando ali. Metendo a cabeça na bola. Indo à esquerda da goleira Larissa. Ó, quer ver? Ela vai subir, ó. Se antecipa, ó, Pau! Sou perto hein Passou perto e o Corinthians vai se encontrando Também na bola aérea né O time do Atlético começou a errar um pouquinho A bola aérea e o Corinthians vai encontrando Boas chances por ali Lavínia ficou sentindo na dividida com Duda Mineira a Arbitragem mandou seguir Por ali a Nayara Tá no chão a Lavínia A Rafa pegou Ester disparou é pra Ester Será que chega? Não chega Passo foi longo aí a garota Esther. Tá voltando a Esther. Boa jogadora. Joga aqui pelo lado direito, a Esther. Emerson Viegas. Tá dizendo: De Paula, logo a Vick Gol vai fazer parte das Brabinhas. Tomara, pô. Sorte para ela aí. Mó barato. Almícar. Tá com a gente também. Vamos lá, gente, vamos bater os 2 mil likes aí. Estamos com 25, quase 26 minutos. 1.900 likes. Faltam 100. Tem mais de 2.400 pessoas conectadas de forma simultânea. Quem não deixou o like, deixa agora. Capricha aí no like. Eu vou aplaudir. Eu vou aplaudir. Se bater 2 mil likes, eu vou aplaudir. Vai merecer os aplausos. Tá ah, louco, a galera curte mesmo. A Maru se ficou no vestiário? Ô, Vini, depois você pode apurar. É, eu sei que é difícil, vai ter que ser no WhatsApp, ou no grito, de repente. Se foi opção técnica ou se ela sentiu alguma coisa. Porque tem uma mensagem aqui do Alex Camargo. Ele é o pai dela, ele tá preocupado, não sabe se foi lesão. Isso foi opção técnica. Vou, vou perguntar aqui no nosso ponto. Ah, é. O nosso ponto é eu, um grito lá embaixo. Eu dei uma observada <laughs> ali no fim do primeiro tempo. Eu acho que ela estava sentindo alguma coisinha ali. Saiu com as atletas. Deve, deve ter sentido alguma coisinha para sair. Tá. Mas nada de. Sem nada grave, preocupante. Exatamente. Está inteirona Maru, você viu, papai? Fica tranquilo aí. Aqui a gente, o pai tá vendo, ele informação. É assim aqui, é transmissão família. Sai jogando o Atlético. A Aisha tava por ali, recuperação da Gabi Tomé. Três dedos na bola, hein? Três dedos na trevela. Tem jogador do masculino que faz isso, tropeça e cai, hein? Por nada não. Olha a Duda Mineira. Com uma Tolesani. Não tiveram trabalho, né, Vinícius? Duda Mineira e Tolesani. Dupla de zaga do Coringão. Não tiveram, não tiveram trabalho. Apesar de estarem fazendo um bom jogo ali, construindo as jogadas, né? As jogadas do Corinthians sempre começando ali com elas. Mas de fato, não tiveram muito trabalho, não. Escanteio aí pra. Ih, lá vem a Gabi Medeiros! Xiii, ela já fez um olímpico. Lá vem ela de novo. Gabi Medeiros. Ela já deixou. Olha ela aí, ó. Ih, Gabi. Gabi Medeiros já deixou um olímpico. Lá vem ela de novo. Quem sabe. Ah, mas se fizer outra, aí é demais para mim, hein? Aí o pai dela não aguenta, nem eu. Gabi no levantamento! Afasta a defesa. Lavínia corta. Por ali a é Duda Mineira. Quase 29 da segunda etapa. Coringão vai conquistando três pontos importantíssimos para a sequência, hein? Lembrando que são quatro grupos, com cinco equipes em cada grupo. Corinthians está no grupo A. Vai enfrentar. As equipes do Grupo B em turno e retorno. É assim que funciona o sistema. Manu, Tomé, Larissa, Fica com ela. A goleirona da equipe do Atlético Mineiro. Você que está chegando agora, audiência rotativa. São quatro grupos com cinco times em cada grupo. Corinthians está no Grupo A com Santos, Kinderman, Grêmio e América Mineiro. Os times do Grupo A enfrentam os times do Grupo B. No Grupo B estão São Paulo Ferroviária, Atlético Mineiro, Red Bull Bragantino e Internacional. Então, Corinthians vai enfrentar essas equipes que eu falei em turno e retorno, tá bom? E aí, os dois primeiros colocados de cada grupo avançam para as quartas de final. Essa é a fórmula de disputa do Sub-20. Olha, o Luiz Felipe tá falando aqui no chat que gostaria de deixar registrado que o time do Atlético é um projeto social de futebol, né? É, e tá dizendo aqui, ele diz que o Atlético não tá dando muito suporte, não. É o registro da participação aqui. Se alguém do Atlético Mineiro quiser se manifestar, fica à vontade. Lá vem, Corinthians, lá vem, Manu! Agora Gabi Tomé! No travessão! Gabi Tomé pegou de prima, um balaço no travessão, olha a repetição, olha a Manu, só no azeite, olha a Tomé, olha a Tomé, pegou bonito, aquela bejoca no travessão, Vinícius. Ela pegou bonito, né, veio como todo meio campista que chega ali, o ataque gosta, né, veio limpinha, linda pra ela bater no gol, ela chapou bonito na bola, mas acabou aí explodindo no travessão. Bom jogo da Gabi Tomé também. Ainda melhor agora no meio-campo, na dela. E do comentário feito anterior aí no chat, registrar aí que o time do Atlético Mineiro é formado por atletas do projeto social Futebol é Vida. Sempre legal falar desses projetos sociais porque eles são uma base aí do futebol feminino. Eles formaram muitas atletas vão formar muitas atletas também e se o futebol feminino do Brasil sobreviveu tanto tempo e mulheres e meninas puderam jogar bola é por causa desses projetos sociais também bom é isso aí e olha só realmente a galera que tá acompanhando a transmissão é muito generosa com a gente dois mil likes atingidos salva de palmas vou bater palma aqui ó escuta só Bati palmas. Merecidas as palmas. Muito obrigado, gente. Alterações do Coringão aí. Está saindo a número 11, Rafa Rodrigues, para entrar a 21, Isabelle. E também está entrando a Maria Antônia no lugar da Tolesani, se eu não estou enganado. É as alterações, portanto, no Corigão. Vini informou e a Cris Lima, a voz aqui da Fazendinha também. Muito obrigado, viu, gente? Dois mil likes era a meta. Vocês são demais, viu? Muito obrigado mesmo pelo carinho com as meninas aqui do Corinthians e do Atlético Mineiro. Daí, Duda Mineira! Nossa senhora! No meio do caminho, a Fernanda cortou. Duda brigou. Sobra de bola da equipe do Atlético. Velocidade! Duda Mineira por baixo! Pegou a bola, né? Mas aí ficou caída a jogadora do Atlético. A Duda Mineira chegou inteira na jogada, pegou só bola, mas a garota do Atlético tá caída aí. Mas foi lance absolutamente normal, né, Vinícius? Absolutamente normal. A Duda fez o corte ali na bola, mas aí não tem como. Não é raio-x, né? Já geriu outro. Acabou ali pegando a jogadora do Atlético Mineiro. E aproveitar para destacar também a Tolesani. Grande jogo dessa jogadora, nova jogadora da base do Corinthians. Muito bom mesmo, tanto acionando ali suas companheiras, quanto na segurança ali ao lado da Duda Mineira. Tá tudo ok. Ainda bem. Te torce aí pela integridade física das meninas, né? Todas elas. Tenta sair o Corinthians lá de trás. Vem a Aisha. Gabi Tomé já tocou para Esther. Lá vem a Esther. Olha lá. Lá vem a Esther. É o um motorzinho, a Esther. Ó! É o um motorzinho, a Esther. Já ganhou, disparou, a Esther. Cruzamento no primeiro pau! Fica com a goleira Larissa. A Isabelle na primeira chegada. Já tentando a finalização. A goleira Larissa saiu bem. bem. A Esther tá com 34,50 no segundo tempo. Tá dando pique aí, Vinícius. Ela correu aí mais de meio campo, deu o pique, deu o passe pro, pro gol. A Isabelle acabou fechando, mais boa defesa. Da goleira Larissa do Atlético Mineiro Que vai fazendo um bom jogo aqui também Apesar do time mineiro Estar sendo derrotado aí por 2 a 0 É Atendimento médico ali talvez Para o atleta do Corinthians Não conseguir ver o número A jogadora tá do Corinthians caída É externo, não é? Eu tava acho tava caído numa do Atlético ali também, mas é, todas eu, em pé. Eu acho que era a Esther, realmente. Mas tá tudo bem com ela, era a Esther. Que bom, né? E ela pode também sentir umas câimbras aí, porque um pique desse que ela deu Nossa aos 35 senhora. do segundo tempo, nem você nos seus áureos tempos. Não, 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 Luiz mas, nem, De Paula. mas nunca eu tive áureos tempos. <laughs> Sem chance. Olha a Fernanda, a volante, que agora está jogando como zagueira do Atlético, fazendo uma boa jogada na saída de bola. Ó! Oh! Fernanda habilidosa. Isabelle ganhou. Tinha ninguém aqui do Corinthians. Goleira Larissa evita, a saída não evita. Escanteio pela direita. Ela hesitou ali de colocar a mão na bola, né? Porque a bola veio da, da zagueira. Acabou cedendo escanteio pro Corinthians. Sempre um perigo aí. A bola aérea do Corinthians na, na área do Atlético Mineiro. E essa aí no detalhe é a Gabi Tomé. Normalmente é Gabi Medeiros que bate aqui, inclusive fez um gol olímpico. Agora deixou pra Gabi Tomé. Vamos ver. A Gabi no detalhe, Duda Mineira tá lá dentro. Também a Maria Antônia. Levantamento, a bola foi alta, Duda subiu. Afasta a defesa. Contra-ataque, Rafa Rocha, joga a sério a Rafa Rocha, 37 minutos, 2 a 0 Corinthians. Rafa Rodrigues marcou no primeiro tempo e a Gabi Medeiros marcou um gol olímpico no segundo tempo. Olha, a Rafa Rocha, agora a árbitra deu falta da Rafa. Aqui a Rafa, vou te contar, não perde viagem <laughs> Segurou <E> depois... <laughs> Ainda deu aquela olhadinha aí ai, ai. Rogério... Rogério Canadá Tá lá no Canadá acompanhando a gente, muito obrigado, viu?

Tá saindo a, a Emily. Seis, que a Emily tá a 16. 16, Maria. E entrou a Laramel no Corinthians. A gente já confirma quem saiu. Saiu a Esther. A Esther. Eu gosto muito que o quarto árbitro ele largou a substituição. Ele faz uma. A outra ele larga. A outra. É, pega ele, pega, mostra e que tá bom. É, <laughs> ele mostra uma. Se tem é, mais de uma, ele. Exato. O contrato dele só deve ser uma substituição que ele faz só. Ó, o Felipe Veiga tá falando que tá atrás do banco de reservas. Ô Felipão, obrigado. Ele falou que tá acompanhando a gente. O Felipe Veiga tá atrás do banco de reservas. Tá pedindo para filmar ele. Mas cadê ele? Levanta a mão aí, ô Felipe, pra gente ver você aqui. Daqui da cabine dá pra gente enxergar. Obrigado, Sei. Felipe. Mandou um super chat, se aí puder avisar o quarto árbitro também, que valeu, é legal, né? Fala, Felipão! Boa, Felipão! Tamo junto! <laughs> valeu! puder dar aquela avisada no quarto árbitro que é legal <laughs> valeu, e mostrar, Felipe. né? Tá sendo filmado Felipe agora aí! Foi filmado, pode. <laughs> <Ai>, Felipe! Valeu! <laughs> é, Felipão! Tomara que não tenha inventado um home office, um atestado aí, né? Imagina, o patrão tá vendo? Tá ele aí agora aí? Ah, tem lá, aí, tem que torcer pra ter irmão gêmeo, né? <laughs> Se... é. O Rafael Dourado, filma o cara aí, caraca. Filmamos, pô. Não fica nervoso, não. 39, 40 minutos. a tranquilidade da, da Laramel. Ela é pequenininha, né? Mas tá lá. E é habilidosa, Laramel, hein? Já tá aqui na direita. Jogada da Maria Antônia. Dentro da área. Manu vai brigar. Sai jogando Atlético Mineiro. Lavinia, a Rafa Rocha, <laughs> Rafa Rocha vai levar cartão amarelo a Rafa Rocha aí, atropelou a Lavínia <laughs> O que não falta para Rafa Rocha é vontade. É, a Rafa Rocha ela tem muita vontade e ela tem uma visão também do que vai acontecer no lance. Ali. Ela já matou a jogada, tomou o amarelo, tá tá na regra do jogo. Mas viu ali que era perigoso, já matou a jogada no meio-campo. E ficou sentindo a lavínia, viu? Ficou sentindo, o departamento médico do Atlético Mineiro vai entrando ali, para dar um suporte. Chegada foi braba. 2100 likes. Muito obrigado. E ali nas substituições nós tivemos a renda e público, né? É. Foram 952 ingressos vendidos para uma renda de 4.632 reais... Aqui na Fazendinha... Mas é sexta-feira... Sub-20... Feminino... Segunda rodada ainda no campeonato... Tal... É isso aí o público aí... ó. É isso... É... O legal é que tem gente vindo... Legal que tem mais de 2.700... 2.700 pessoas... Aqui... Na Corinthians TV... É aos pouquinhos, né, Vinícius? Sei que tá é... nessa bom um bom tempo, né? É aos poucos e é importante que essas meninas estejam jogando, que a gente tenha campeonatos sub-20, sub-17, sub-15, que as pessoas prestigiem também essas meninas em campo. Seja na nossa transmissão, seja no estádio, quem puder vir ao estádio é sempre muito legal, é sempre uma experiência muito legal e é sempre muito bom para as atletas quando as pessoas vêm ao estádio. Mas é importante, é importante que essa visibilidade esteja sempre aumentando. É isso. O jogo tá parado, vou dar uma chegada aqui no chat. Rafael Dourado. Cláudio Jaime de Itapevi. Também, o Daniel Ruiz, é o De Paula, sou eu mesmo. Cara, tá saindo na maca a Lavínia. Tá saindo na maca, caramba. Puxa vida, vamos torcer aí para que não seja nada grave com ela, tadinha da Lavinia. Oh, fazia tempo que eu não vi uma jogadora sair na maca, hein? Pois é, saiu na maca ali. Caramba. Mas também tem que se contar que são mais de 40 minutos, né? Tomou uma pancada ali, segunda rodada também, começando o ano, então. Acontece, coisas que acontecem. Olha a Mel! Olha lá, Aramel. chegou rasgando na dividida. Com a Gabriele, camisa número 20. Tá aí a Gabriele no detalhe, da equipe do Atlético Mineiro. Rafa Rocha corta tira dali. Em Maceió, Lagoas, Maria José. Tá conosco. Jacques Cleidson. tá em Colatina, no Espírito Santo. Muito obrigado. E olha só, vou até pedir uma gentileza, que tem muitos corintianos acompanhando, né? Quiser me seguir lá no meu Instagram, dá essa moral pra mim aí, arroba Luiz com S de Paula Narrador. Quiser me seguir lá no Instagram, arroba Luiz com S de Paula Narrador. Qual que é o seu Instagram, Vini? Pode seguir o arroba Corinthians Futebol Feminino, uhum. e o estagiário lá vai <laughs> gostar muito. <laughs> Olha a Rafa Rocha. e caramba, lá vem a Laramel. Na ponta direita, linha de fundo. Levantamento, corte é feito. Brigou a Rafa Rocha. Gabriele, dá uma bica, tira de lá de trás. 44 e 40. Valeu, Denis, é isso aí, brigadão. Olha a Laramel, foi acionada. Mas ela não chegou. Tomé. Com Rocha. Duda Mineira. Mais quatro. Portanto, teremos quatro minutos de acréscimo. Tá aí na tela para você. Está jogando Corinthians. Duda Mineira. Tentou meter na direita aqui. Com a Lara. Dominou, segurou. tá Tomé. A batida de longe, a bola vai por cima. Roubada de bola, Isabelle. Tem a chance! A bola passa perto. Roubada de bola boa lá na frente. A Isabela teve a chance aí, Vinícius. Teve a chance aí de ampliar o marcador. Ela que tá pedindo esse gol já tá, tá para sair. O Corinthians começa a pressionar o Atlético Mineiro ali no seu sistema defensivo. O Atlético cansou. Dá para ver que o time do Atlético Mineiro já tá cansado, não tá conseguindo é, mais impor aquele ritmo. Que impôs no começo dos dois tempos. E o Corinthians vai tentando ampliar aí sua vantagem, que é importante, tendo em vista aí a derrota da primeira rodada. O Corinthians é importante aí e zerando esse saldo. Vamos até 49. Jufaria Laramel. Batida, fraquinha para a defesa da Larissa. Lavínia brigou, ganhou. Voltou a Lavínia, né? Ainda bem seu é um na maca, mas está de volta aí a Lavínia. Está aí a Hillary. Maria Antônia tenta o esticão lá na frente. Gabi Medeiros domina, vai sair jogando para as meninas do Corinthians. Rafa Rocha. Cruzamento. Segundo pau, Manu. Jogou pra fora, Manu. Atlético tenta diminuir o preju. Estreou com vitória o Atlético por 1 a 0 para cima do Kinderman. Corinthians perdeu por 5 a 0 de São Paulo. O Coringão vai se reabilitando. Laramel. Tenta arrancar aqui pela direita. Segura. Valoriza a posse de bola lá na frente. E aí vem com a Rafa Rocha. Começa lá atrás, 48 e 40, vai acabar o jogo aqui na Fazendinha. Vitória das Brabinhas. Maria Antônia. Troca passes o Corinthians, apita a árbitra. Fim de papo aqui na Fazendinha. Dois para o Corinthians, zero para a equipe do Atlético Mineiro. Corinthians conquista sua primeira vitória na competição. Eu vou fazer uma pergunta para você, aproveitar agora, né? Ainda não é um fiel torcedor? Baixe o aplicativo Universo SCCP, assine o fiel digital e aproveite conteúdos, benefícios e prêmios exclusivos do Timão, tá bom? Baixe lá o Universo SCCP. Vinícius Carrilho, 2x0 para o Corinthians, Vini. Vitória importantíssima do Corinthians em casa. Corinthians se reabilita depois de estrear com derrota no brasileiro Sub-20, consegue seus primeiros três pontos, jogando bem, impondo seu jogo contra o Atlético Mineiro, que teve muita garra, muita vontade, mas realmente prevaleceu toda, todo o talento e toda a preparação da equipe do Corinthians, que consegue aí seus primeiros três pontos. Muito bom, que os outros times do grupo também vão perdendo, então o Corinthians vai subindo ali. Para ficar na cola do Grêmio, lá nas primeiras posições desse brasileiro sub-20. Corinthians que volta a campo agora no dia 14 do 3, contra o Red Bull Bragantino, em Santana do Parnaíba. Boa! Agradecendo já a imensa audiência aqui na Corinthians TV. Muito obrigado a cada um de vocês que curtiu a nossa transmissão. Obrigado pela meta de likes atingida. A gente vai se despedindo. Vinícius Carrilho, foi um prazer. Valeu, meu amigo. Prazer é todo meu, Luiz. Muito obrigado aí por mais um ano. Estarmos nessa temporada aí mostrando o futebol feminino, mostrando o futuro do futebol feminino. E deixando também o convite. Domingão tem a final da Supercopa Feminina lá na Neoquímica Arena, Corinthians e Cruzeiro. Os ingressos já estão sendo vendidos para a fiel torcedor no dia de hoje e a partir de amanhã para todos os torcedores. Pelo site www.fieltorcedor.com.br Vamos lotar aí a Neoquímica Arena Fazer uma festa grande Para as nossas brabas Que vão aí em busca de mais um título Valeu Vinícius, valeu Muito obrigado a todo mundo que curtiu essa transmissão Obrigado a nossa equipe técnica Valeu demais Os câmeras, pessoal ali no backstage Valeu mais uma vez Obrigado a Corinthians TV pelo convite Nos falamos aí numa próxima Um grande abraço, vai Corinthians